Jovem Pan e o tempo. Muito bem, vamos saber agora como fica o tempo nesta sexta-feira e também durante o fim de semana. Quem tem as informações é o Carlo Burigo, ele está na estação CEAPLA, Prefeitura de Rio Claro. Bom dia, Burigo. Bom dia, Carlos, ouvinte da Rádio Celso Jovem Pan. Nesta sexta-feira, céu claro pela manhã, mas à tarde, seguida a aproximação de uma frente fria e a perda da força dessa massa de ar seco, teremos aumento da nebulosidade, podemos ter pancadas de chuva na região. Máxima prevista por hoje de 30 graus, mínima registrada hoje foi de 18. E para o final de semana, com essa chegada dessa frente fria, ainda amanhã teremos temperaturas ainda na casa dos 30 graus, a máxima, a mínima em torno dos 18. Mas domingo, segunda-feira e até terça-feira, as máximas serão um pouco mais amenas, variando entre 25 e 27 graus, e as mínimas variando entre 16 e 18 graus, cara. E principalmente as pancadas de chuva, né, no final de tarde desse domingo, sábado, domingo e segunda-feira. Previsão de chuva, então, para o fim de semana. Pela manhã, o tempo bom, estável. Estável, mas assim, no final de semana, um pouquinho mais nublado, né? E as temperaturas, como eu falei, vão ter um ligeiro declínio nas temperaturas, cara. Tá certo, então, Burigo. Muito obrigada pelas informações. Tenha um bom dia e um bom trabalho. Para você, tenha um bom trabalho. Você também pode acompanhar a previsão do tempo no canal do Jornal Cidade no YouTube. Acesse youtube.com/jornalcidade e faça a sua inscrição.